Olá pessoal, olá família, estamos iniciando mais um vídeo. Estamos saindo agora aqui de Brasília, estamos aproveitando, né, que nós viemos aqui para Brasília, conhecemos Brasília, viemos fazer o, né, concluímos o objetivo daquilo que nós viemos aqui para Brasília e agora estamos indo para Salto do Corumbá, aqui em Goiás, ali perto de Pirinópolis, Pirenópolis na verdade. Estamos indo conhecer aquela região, aproveitando a nossa vinda aqui para Goiás. Então vamos lá junto com a gente, pessoal, conhecer mais este lugar, conhecer mais essas atrações turísticas que tem aí. Além de Salto de Corumbá, conhecer também Pirenópolis. A gente não conhece Pirenópolis aqui em Goiás. É uma cidade muito famosa, uma cidade histórica. E caminho para Pirenópolis, então. Daqui até Salto do Corumbá tem 120 quilômetros. Vamos demorar aí umas 2 horas, né? A gente vai devagar. Vamos lá. Estamos aí, ó, saindo aqui de Brasília. Bora para Salto de Corumbá. E depois Pirenópolis. Então, pessoal, chegamos aqui no parque, aqui ó, Salto de Corumbá, Ecoparque Camping Hotel. Essa é a entrada, já fizemos a nossa inscrição, né? E agora vamos estacionar lá embaixo no camping. Moisés já tá aí, ó, dando a manobra no carro dele. E vamos lá, e aqui o que nós temos aqui, ó, além de camping, nós temos, ó, cachoeiras, tá vendo? Temos 7 cachoeiras aqui dentro do parque, toboágua, tem restaurante. E isso aqui em Salto de Corumbá. Vamos conhecer isso aqui então. Cuidado, o rio é perigoso, é proibido banho no rio sem salva-vidas. Alugue o seu. A gente já tem salva-vidas, né? Então não vamos precisar alugar salva-vidas aqui. E vamos descer então para procurarmos lá o local do camping para gente acampar. Olá pessoal, estamos chegando em Corumbá de Goiás. Aí a gente saiu de lá do camping, que fica uns 10 quilômetros para trás aqui, que é o Salto de Corumbá, camping e hotel Salto de Corumbá. E agora estamos chegando aqui em Corumbá de Goiás. Viemos aqui no mercado fazer uma compra para os nossos café da manhã, né? Então vamos lá, vamos conhecer aqui o Corumbá de Goiás. Tem o Corumbá do Mato Grosso, mas esse aqui é o de Goiás, não é do Mato Grosso, não. Corumbá de Goiás. Então, pessoal, tá rolando um churrasquinho aqui
com o nosso amigo Gilson, nosso vizinho, né? Aqui, olha, nós somos lá no mercado em Corumbá de Goiás. E agora chegamos aqui, ó. Olha o que que o Gilson preparou aqui, olha aqui, ó. Dá uma olhada, ó. Churrasquinho já na brasa. Hein, Gilson? Opa! Olha aí, ó. Hã? Pois é, tá encaminhado aí, ó. Tô fazendo aqui a nossa tomada aqui, ó. A nossa filmagem. Então, pessoal, família, estamos saindo agora aqui do nosso acampamento aqui no Salto do Corumbá, aqui em Corumbá de Goiás. E vamos conhecer, né, agora aqui o parque inteirinho. Vamos ali na piscina, vamos nas cachoeiras. Aqui dentro desse parque tem 7 cachoeiras e nós estamos saindo agora para irmos lá conhecer. Bora lá, pessoal? Bora? Vamos, Inês! Olha aqui, ó. Vamos lá. Olha ali, ali, ó. Bem ali assim, ó. Dá para vocês verem uma enorme cachoeira. Deve ser a maior cachoeira daqui, ó. Nessa filmadora aqui não dá para colocar o zoom, mas dá para a gente ver direitinho lá, né? Então, pessoal, saímos ali do nosso acampamento, né? E aqui já começamos. Olha, aqui tem um restaurante que a gente já almoçou aqui ontem, né? Depois a gente filma o restaurante por dentro. Outra coisa que tem de monte aqui, ó, pássaros preto cantando. Eu adoro o passo preto, o canto do passo preto. Acho muito bonito, né? E aqui já começamos, ó, ali tem várias piscinas aqui embaixo, onde que o pessoal tá limpando ali, ó, tá vendo? Tem algumas piscinas ali. E eu acho que essa aqui é a piscina principal, não é isso, Moisés? Ó, regras da piscina: use a ducha ao entrar, criança somente acompanhada dos pais. Entrada na piscina somente com traje de banho, proibido entrar com garrafas de vidro e comida. Profundidade 40 centímetros a 1,40. E tem mais aqui na parte de baixo, rapaz. Muito legal isso aqui, hein? Muito interessante. Olha aqui. Piscina começa rasinha aqui, vai afundando. Tem uma área aqui, ó, diferente ali no fundo, ó. Aquela pedra que não escorrega, aquela pedra de beira de piscina, olha. Piscina de crianças ali embaixo, olha lá. Legal, né? Eu não sei se isso daqui é água natural, se é água tratada. Opa, olha aqui, ó. Tem um escorregador aqui, ó. Muito legal. Agora aqui a gente já encontra o rio que provavelmente desce daquela cachoeira lá em cima, lá, uma grande cachoeira que tem lá em cima, lá, né? Desce de lá e provavelmente esse rio passa aqui, ó, com muita água, hein? Por isso que a cachoeira ali é bem forte, bem grande. Acesso à cachoeira pela entrada do camping, acima do restaurante Caraíbas. Cachoeira do Ouro, mirante, não se aproxime do penhasco, pedras escorregadias. Seja prudente, sua segurança depende de você. Salto Corumbá, Goiás. Olha só que rio suculento aqui. Eu já vi que tem uma tirolesa lá. Legal, hein? Olha só aqui, ó. Esse é o rio que vem de lá da cachoeira.
Thank you.